Pararara! Show do esporte! Melhor futebol do mundo! Olha o Jean Alesi, bateu pro gol, telegrafou demais e o Zubizarreta pega! Pega, Zubizarreta! Olha, Segovia! Ele que não jogou semana passada, voltou hoje. Fez a falta. Vai ter mudança. Sai Roberto Moreno, entra Di Maria. Campeão mundial pela Argentina. Campeão da Copa América também. Aliás, a Argentina é como nos anos 80, né? 86, a Argentina era campeã do mundo e o Brasil tava numa fase muito ruim, né? Vamos, a gente tá vivendo os anos 80. Vamos lá, gente. Só espero que o Cruzado não volte. Cruzado novo. Que o Real continue forte com a moeda brasileira, né? Olha a jogada. 1-0 Arsenal, gol do Júnior César. Ele botou lá dentro. Fernando Redondo. Vai bater pro gol, Pandev, será? Vamos lá. Vamos ver o que vai acontecer. Darcy. Olha a bola. Será que vai? Olha o cruzamento. Gaúcho. Acerta o Afonsinho 0-0. Daqui a pouco tem Fernandão. Para a alegria do povo brasileiro. César Sampaio. Capitão do time. Cruzou! Ailton Cruz pega. Jogou no Pandev, ex-jogador da Internacional de Milão. Show do esporte, canal Gavião Fantástico. Vamos lá. Olha o perigo. Olha o chute. Olha o cruzamento. Olha isso, Bizarreta! Sensacional a defesa do Zubizarreta! Foi muito bem, Zubizarreta. Fernando Redondo. Zubizarreta é o goleiro. Fernando Redondo, não, Mihailovic, desculpa a nossa falha. O número 13, Mihailovic. Fernando Redondo é o 8, desculpa a nossa falha. Fernando Redondo tá lá de centroavante. Desculpa a minha falha. O Zubizarreta é o goleiro do Aston Villa. Goleiro histórico da seleção da Espanha. Goleiro histórico na Copa de 94. Jogou 4 Copas do Mundo do Zubizarreta. Caiu aí um jogador. O jogo tá parado? Vamos fazer o seguinte, a gente vai pro break daqui a pouco voltar.